kill. Nimão, como é que é? Já roubaram. É sim, mano. O bagulho é doido. Depois dessa eu vou comer. Tá fortinho. Tá fortinho pra roubar mais, né, tipo? Verdade. Pra ajudar os amigos. Olé! Dibrei. Dibrei aqui o... a porrada do repolho. Se roubar a fé e é assim, né, cara? Tem uma ervilha em cima da pedra ali, ó. Quem quiser matar. Qual pedra? Aqui, já ó. Matei já. Não, ela tá aqui. Qual? Ah, não, ah, não. Essa aqui, de onde a gente nasce. Deixa eu ver. Ah, já vi. Tem um maluco atirando. Ah, tem um ali. Tomou uma no corpo. Vamos, Marcelo. Eu levei os três ali, cara. Que isso, Jorge? Tá muito fácil. É só ruim lá o time dele, né? Ah, mais um saco. Tá eu e os NPC aqui na base. Sakura aí da troca. Pera aí, fofinho. Tem que ficar pulando pra decorar essa tua cura aqui. Ih, corre, Doc. Pô, de novo essa batata. Ainda bem que é mina mininha. Batata menininha é uma bosta, velho. Olha o cacto maluco. Tá mais louco que o Batman. O cacto ali. Tá mais louco que o Batman. Johnson! Menino levado. Você ficou com um pra cada. Dois é demais. Cacto burro! Ele se prendeu! Pareceu o Vera naquele vídeo lá. Aquele dia que o Vera se prendeu. Pô, Rimura, pelo amor de Deus, né, Champs? Não, nem vi você. O cara quer roubar até o NPC, mano. É a crise. É, ué. É o dólar subindo aí. Ô, Doc. Eu não fui eu que matei, não, Chips. Que isso? Tá bom. Nossa, levou um bonde aqui, hein?
Aí tá muito fácil, mano. Que é isso? Ah, morri. Eu atirei uma vez só, matei os dois. Tá maluco, Chaps? O nível dos caras jogando esse jogo aqui deve cair pra caceta, mano. Tem cura ali, hein? Foi esse LOLzinho aí que destruiu minha sequência. Miserável. Ah. O cara atira e corre, que é isso? Vem aqui. Estou morrendo, morrendo, morrendo. De saudades? De saudades. E uma cura. Aqui, Johnson, toma aí. Oi, okay. O maluco ali não leva dano. Os caras não conseguem sair do respawn, velho. Milho bebê. Ô, cara, tá certo. Carai! Oh, uma ervilha do além pegou minha sequência. Ah, o cara correu. Pô, bota aqui, girassol. Correu lá pra dentro. Vou trocar uma ideia aqui. Os caras estão no respawn ali, não consigo sair. Ah, vou morrer. Uhul! Eita, voaram ali, hein? O passinho. Um passinho, vem, um passinho, vem, um passinho, faz escola lá. Vem, um passinho, só pra passar uma já. Vou jantar, galera. Eu tô de volta.